Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio contar pra vocês sobre todos esses casos de exposed, de bullying que estão acontecendo recentemente no K-pop. Mas antes, a gente só queria que você entendesse um pouco como o bullying é visto dentro da Coreia. Eu acho que essa onda, tipo, anti-bullying, né, no mundo todo, de uns 10 anos pra cá, se fortificou muito. É uma palavra até, tipo assim, né, extraída do inglês, que eu acho que agora é uma palavra já de todas as línguas, praticamente. Todo mundo sabe o que essa prática significa. Não era uma coisa muito discutida ou fomentada quando nós éramos muito jovens, mas hoje é uma coisa que todo mundo tá ciente, né, e entende um pouco sobre. Na Coreia, a cultura anti-bullying é, tipo, muito extrema. Eles não toleram, eles não acham isso certo. Carreiras já foram ceifadas diversas vezes por isso, como no caso do Tierra. Injustamente, mas depois a gente, né, sabe o que aconteceu de verdade. No caso agora do AOA, a gente sabe, principalmente no K-pop, que são pessoas públicas, logo isso toma uma proporção maior. É uma coisa que, tipo, a galera tenta fazer um combate anti-bullying muito grande, né? Porque a cultura lá realmente não suporta isso. E já não é de hoje que vira e mexe, sai um exposed aqui, ali, de um suposto passado de bullying de um idol ou outro, né? Às vezes a empresa demora a se pronunciar, como no caso do Taeyong, por exemplo. Sim, tiveram que vir várias e várias e várias suspeitas pra poder a empresa se pronunciar e dizer que tudo era mentira. Porque muitos desses que aparecem, desses rumores, muitas vezes se confirmam ser mentiras. Que é horrível, né? Porque a gente é da escola do seguinte: se você acompanha o nosso canal, a gente é um canal com muita militância enfronhada aí nesse esquema do K-pop, que traz alegria pra gente, mas a gente sempre fala, né, desses assuntos mais polêmicos e mais, né, tipo, que causam esse desconforto na gente. E uma das coisas que a gente pensa é o seguinte: a vítima tem sempre razão e a gente tem que ouvir a vítima. Então eu acho que se você tem uma história de dor, de assédio, de abuso, de assédio sexual, moral, enfim, você, né, qualquer categoria, a gente tem que ouvir essas pessoas. Mas quando a gente vê uma coisa sendo usada de forma leviana, que não é verdade, uma história que não é verdade sendo usada dessa forma, é horrível, porque descredita todas as pessoas que têm um caso real para vir contar. Porque tem tantas mentiras sendo espalhadas que quando vê uma pessoa falando a verdade, ela não é ouvida. É como achar uma agulha no palheiro. Já estão, tipo assim, já tem tanto palhaço fazendo coisa aí de mentira que a gente não sabe em que acreditar. Mas então a gente vai listar aqui alguns casos, né, nessa onda de, tipo, quase que um Me Too movement, só que bullying version, sabe? Uma coisa que a galera, tipo, por causa de uma pessoa que veio à frente, várias pessoas falaram que estão criando coragem agora pra falar. Só que tava cheirando uma coisa um pouco não tão verídica assim. A gente vai destrinchar alguns dos casos que tomaram aí a mídia coreana, né, tipo assim, de uma vez só, como se fosse um tsunami mesmo de exposed. A primeira grande acusação que a gente tem nessa leva foi a da Sujin, do G-Idle. Vieram pessoas que alegam terem estudado com ela na época, fazerem algumas acusações sobre a conduta dela na época de escola. Uma das acusações é que ela teria agredido uma colega de classe dela. Segundo a agência, ela realmente teve uma discussão com essa menina, mas não chegou a ser uma coisa física. Uma altercação física. Exatamente. Uma outra acusação levantada contra ela foi que ela roubava pertences de outras pessoas e ela fumava durante a época de escola. E outras acusações alegam que ela estudou na época com uma atriz chamada Sochine, e que na época supostamente a Sujin fazia com que as outras pessoas ficassem contra ela ou arrumassem briga com ela, mandando mensagens pra tornar ela excluída da escola. Inclusive, essa atriz, a Sochine, ela postou, tipo assim, uma mensagem bem críptica no seu stories, falando assim: a nenhuma das suas desculpas vão colar e coisa do tipo. A Cube chegou a averiguar os casos e, tipo, ver tintim por tintim do que tava se tratando. Chegou a dar seu pronunciamento dizendo que, tipo assim, a Sujin tinha falado que tinha acontecido algumas coisas, mas que nenhuma daquela história era 100% verdade, que tudo tava sendo tirado de proporção de uma maneira totalmente maligna e torpe, e que eles iriam tomar ações legais pra averiguar cada caso e processar as pessoas devidas, né, nesse esquema de mentiras. Inclusive, a Sujin esses dias veio à frente com um comunicado que ela mesma escreveu no fã café pros fãs do G-Idle, e ela disse o seguinte sobre todas essas acusações com o nome dela: olá, essa é a Sujin. Estou escrevendo isso depois de pensar muito. Durante meus dias de escola, eu era alguém que sempre me destacava e havia rumores ruins sobre mim. Me vestia de uma maneira inadequada para uma estudante e fumei algumas vezes por curiosidade. Eu me desviei na minha infância, desde então não fumei. Mesmo que eu tenha me corrigido e melhorado, eu acredito que tudo é porque eu claramente me comportei de forma vergonhosa, que esse é o resultado de hoje. Mas há algo de que realmente me sinto injustamente acusada. Sempre descartei rumores ruins sem pensar muito, mas depois de ver muitos fãs passando por momentos difíceis, gostaria de deixar tudo de lado e contar a minha história. Você pode acreditar ou não em mim, mas direi tudo de que me lembro. Eu acredito que era muito amiga da pessoa que postou hoje. Me lembro de fazer uma refeição na casa daquela amiga e assistir a um filme com ela e sua irmã mais velha. Me lembro da irmã mais velha que escreveu o post como alguém por quem eu era grata. Quando recebi uma mensagem de texto ameaçadora de um aluno do último ano da escola e estava passando por
dificuldades, ela tentou denunciá-la à polícia. Sempre me senti muito grata por ela. Descobri por esse post que aquela amiga tentou se distanciar de mim, pelo que me lembro. O motivo da briga foi porque ela quebrou uma promessa. Ela fez isso várias vezes e lembro de que fiquei com raiva disso. Eu não sabia que ela estava tentando se distanciar de mim. Embora seja constrangedor admitir, lembro-me de ter xingado ela também. Naquele momento, sua irmã mais velha atendeu a ligação e me repreendeu. Então me desculpei com a irmã mais velha e desliguei. Desde então, minha amiga e eu ficamos distantes e muito provavelmente nutrimos sentimentos negativos uma pela outra. No entanto, gostaria de esclarecer o que foi dito nas postagens. Em primeiro lugar, nunca causei dano físico a ela. Em segundo lugar, nunca andei de motocicleta. Terceiro, nunca enviei uma mensagem de texto em um grupo para fazer de alguém um excluído. Em quarto lugar, eu nunca peguei os uniformes de outras pessoas ou roubei coisas delas. Quinto, nunca falei com a atriz Soshine durante meus dias de escola. Peço desculpas a ela, pois parece que ela foi afetada negativamente por este incidente. Realmente não me lembro do incidente, eu peço desculpas, mas acredito que não teria feito algo assim. Peço desculpas por causar um alvoroço com a minha vida pessoal. Peço desculpas a todos que ficaram magoados com as minhas ações constrangedoras. E após vir esclarecer na sua carta aberta, uma pessoa que supostamente era colega de classe da Sujin, ela veio a público e falou que sim, a Sujin pode ter feito algumas coisas questionáveis na época de escola, mas que várias dessas acusações foram exageradas e que a Sujin deveria sempre pedir desculpas, igual ela fez pelas coisas que ela realmente fez, mas que todas essas acusações estão tiradas de proporção e estão exageradas. A grande verdade é que a gente vai dar nossa opinião aqui, apesar de ser um assunto polêmico. Não compactuamos com bullying. Gente, eu sou professora, eu fui professora de sala de aula por quase 10 anos. Eu já experienciei bullying na minha frente, já lutei contra, já fiz campanha contra em escolas que eu trabalhei, então eu tenho muito lugar de falar pra falar sobre isso. A grande verdade é que pessoas mudam, pessoas fazem besteiras aos 13, 12, 14 anos e elas mudam. Hoje estamos falando de uma adulta que tinha feito coisas com 12, 13 anos, nas quais provavelmente ela não faria de novo, como qualquer um de nós. Não são acusações de uma menina que tinha 18 anos e hoje tem 19. São acusações tipo de década de distância. Sim, a gente não pode pegar uma ação de uma pessoa de uma década atrás, de anos atrás, e querer cobrar como se ela tivesse feito isso ontem. Isso não como existe. Como se ela fosse a mesma pessoa de 10 anos atrás, sendo Sim. que claramente ninguém é a mesma pessoa com esse tanto de espaço de tempo. E longe de mim passar pano pra bullying, como mesmo a gente disse Sim. aqui, até porque eu falei, minha carreira toda foi pra lutar contra isso enquanto eu tava em sala de aula. Só que eu acho de uma baixeza tão grande você querer viver uma coisa no oportunismo ali, sabe? Eu acho que o cancelamento, a gente odeia essa palavra, são pra pessoas com ações realmente torpes, assim, sabe? Tipo, se ela tivesse realmente, tipo, agredido a ponto da pessoa ficar, tipo, fisicamente com sequelas, ou uma coisa criminosa níveis que a gente não quer nem dizer aqui, mas enfim, não isso, não sabe? Isso é o quê? É interessante a pessoa, agora eu sou uma pessoa pública, eu tenho que dar o exemplo, eu tenho que repensar, eu não sou a mesma pessoa e eu vou passar a minha vida inteira pública provando que eu não sou mais aquela pessoa com 12, 13 anos que eu era. É isso que a pessoa vai fazer. Primeiro, vir pedir desculpa, como a Sujin fez. Sim. Ela veio, ela contou o lado dela da história e agora ela tem que mostrar, como ela vem mostrado, que ela é uma pessoa diferente do que ela era na época da escola. Como espero que todos nós sejamos, né, gente? Porque é. Se você é a mesma pessoa de 10 anos atrás, amor, alguma coisa tá errada na sua vida. Eu tenho más notícias. Alguma coisa deu errado na sua vida, porque ninguém deveria ser a mesma pessoa de anos atrás. Continuando aí as acusações de bullying, outra pessoa que também veio os holofotes agora foi o Mingyu do Seventeen. Veio um aluno ou uma aluna com um suposto codinome A dizer várias coisas também acerca dele na época de escola, isso na mesma época dos rumores da Sujin, que supostamente ele era um valentão, que roubava pessoas, que maltratava os alunos, Sim. que fazia bullying, diversas acusações. É, que quando ele entrou na Pledis Entertainment, que ele usava o dinheiro de outros alunos pra pagar o transporte dele até a empresa. São acusações sérias, tanto que veio o conhecimento da Pledis, e eles começaram a analisar tudo e perceberam que, na verdade, essa pessoa nem estudar no mesmo ano do Mingyu estudou. Não, e ela ainda falou na carta a pessoa que, tipo, ele tava fazendo isso num ano que, supostamente, ele já estava dentro da Pledis como trainee, as histórias não alinhavam. O que essa pessoa tava falando? Ele não estava na escola nessa época mais, tipo, não tem, sabe, a história, a pessoa não casou direito pra história ficar redonda. Foi literalmente o que o comunicado da Pledis dizia. A história não está alinhando com a verdade. Então, de novo, eles se posicionaram
em favor do Minguinho, falando que, tipo, eles vão, tipo assim, caçar cada pessoa que tá falando isso de uma forma torpe e mentirosa e tomar ações legais com base nisso, né? E ele não foi o único implicado. Também tivemos aí a Kim Sohye do IOI, que também hoje é atriz coreana, que pessoas também vieram à frente fazendo as mesmas alegações. Que era valentona, que era bullying, que fazia isso, que fazia aquilo. A agência dela ainda foi mais feroz ainda na hora de defendê-la. Falou que ia caçar cada pessoa e tomar ações legais de verdade e corroborar com a polícia pra ir atrás de cada informante anônimo fazendo um exposed dela. E a empresa ainda falou que quando vier os resultados das investigações, que não vai ter acordo nenhum. Que eles não estão dispostos a fechar acordo com ninguém, que eles realmente vão até o final com as acusações. Outra pessoa que também foi alvo nesse tsunami de exposed foi o ator Kim Dong-hye, que ele fez Sky Castle, ele fez Extracurricular, ele fez The One Class. E ele foi acusado de ser um valentão na época da escola, de intimidar pessoas, de fumar, e todas essas coisas que a gente já falou, inclusive, pras outras pessoas dessa lista. E a empresa dele veio a público pra falar sobre, dizendo que essas acusações já tinham sido feitas a ele anteriormente, em 2018, já tinham se provado falsas. E logo depois a pessoa apagou esse post, e agora, 3 anos depois, postou de novo as mesmas histórias, e que eles vão procurar e vão denunciar essa pessoa por injúria. E, claro, né? Óbvio. E, gente, aquela coisa, a gente tava até com medo de fazer esse vídeo, acho que todo criador de K-pop que tá falando sobre, que literalmente a cada hora tem um novo exposed surgindo. Uhum. Antes da gente começar a gravar esse vídeo, tipo, a gente chegou na internet e leu que tinha aí o Sonu do The Boys e o Hyunjin do Stray Kids também envolvido nessas mesmas alegações. Valentão, bateu, roubou, fumou, nananã. E aí, de novo, a JYP, a empresa, depois todo mundo aí já, tipo, se pronunciando contra essas alegações, falando que são alegações falsas, que não tem fundamento, que não tem embasamento e que são apenas pessoas oportunistas aí. O que fica disso tudo é o seguinte, tipo, se alguma dessas pessoas foi de fato uma pessoa que sofreu abuso por alguma dessas pessoas listadas, a veracidade dos fatos já foi com Deus, porque um tanto de gente oportunista, tipo, que foi lá pra tentar, tipo, fazer assassinato de caráter com diversas pessoas e diversas figuras públicas, tipo assim, acabaram com esse movimento. Acabaram com esse movimento, porque agora tá tendo tanta mentira que as pessoas vão ter muita dificuldade de acreditar quando uma situação for verdadeira. E aí, o que a gente faz? O que fica pra mim dessa história de verdade é que, tipo assim, a gente tem que esperar sair tudo pra gente averiguar os fatos sempre. E a gente tem que, tipo, parar de penalizar pessoas por erros cometidos há, tipo, 10 anos. Sim, gente, por favor, as pessoas mudam. Deem oportunidade para as pessoas evoluírem. Sim. Deem oportunidade para as pessoas mudarem e se tornarem pessoas melhores. Porque ninguém nasce, vive e morre a mesma pessoa. A as gente pessoas estão tá... constantemente mudando. A gente não tá falando casos como o Nego Di, não, tá, gente? Que saiu do BBB com maior índice de rejeição, já tá falando merda de novo nos stories dias depois. Sem pensar no filho sofrendo ameaça de morte e a mãe. A gente não tá falando de gente assim, a gente tá falando de pessoas que hoje são adultas e que eram crianças na época do Exposed. Claramente mudaram, claramente tem uma vida pública ilibada, né? Que, tipo, sem nenhuma grande acusação, sem nenhuma grande polêmica. E coisas sendo reviradas do passado delas, tiradas de contexto, aumentadas de forma exagerada, exacerbada, só pra fazer uma coisa sensacionalista em cima daquela polêmica. Não são coisas iguais. É diferente, são coisas diferentes. A gente tem que saber pesar na balança e ver a diferença de uma coisa de um outro caso. Lamentável pra gente. E aquela coisa, eu tô aqui, tipo, pra ouvir o lado das pessoas que são os idols aí e pra, tipo assim, esperar mesmo a mudança deles e ver que eles repensaram no que eles fizeram, caso seja verdade, e dar esse voto de confiança pras pessoas que só mostraram coisa boa pra gente até agora. Sabe? Eu não sou do tipo de pessoa que vou pegar erros do passado de alguém e, tipo, descrever essa pessoa como se ela fosse a mesma pessoa de antes. Porque claramente a pessoa não é, ninguém é. Ninguém é. Então é isso, gente. A gente espera ter conseguido falar tudo aqui pra vocês. Comenta aqui embaixo o que você acha sobre tudo isso. Qual a sua opinião? Se seja no respeito. Sendo no respeito, gente, vocês podem escrever o que vocês quiserem. Podem discordar completamente da gente. Se vocês quiserem, no respeito, tudo vale. Comenta, dá like nesse vídeo, passa essa mensagem de hoje, porque tem que chegar mais pessoas. E é isso, gente. Um beijo. Annyeong!